você vai ver que o homem, ele vai ir até a academia e lá a mulher vai estar malhando, mas não será da forma que você está pensando. Veja o vídeo. Pessoal, aqui ó, Rosária, a Lely, peguei no ato, me traindo aqui, olha só, olha da onde que eu vi Lely saindo do quarto. Não vou mostrar o rapaz, que o rapaz não tem nada a ver, você tá entendendo? Olha da onde que Lely saiu do quarto, gente. Eu choveu no garimpo, liguei para ela, não me atendeu o celular, Olha onde a Lely saiu, cara. Olha só, a cama tá até amassada, suada. Olha aqui molhado a cama. A cama tá molhada aqui. Você entendeu? A cama tá molhada. Olha só, pessoal da família. Que humilhação pra mim que tá trabalhando no garimpo. Que humilhação. Que humilhação. Por que você fez isso comigo? Cadê ela? Agora se trancou no banheiro, Lely. Você vai se arrepender, Lely. Você vai se arrepender. Tá vendo, Rosário? Eu falei pra vocês, por isso que ela me rejeitava. Olha aqui, academia. Meu carro ali. Olha a moto aqui, que eu comprei pra ela. A cama molhada de sexo. Que humilhação, cara, que humilhação. Lely fez isso comigo, cara. Choveu no garimpo. Liguei pra ela, desligou o celular, não queria que eu viesse no garimpo. Eu quero que ela some da minha casa. Eu não quero mais ela. A cama tá molhada de sexo. Olha só o que eles fizeram comigo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ela saiu do quarto do cara. De acordo com as informações, o homem, logo após descobrir então a traição da mulher, ela que havia ido para a academia e acabou tendo relação sexual com o homem, com o personal trainer lá na academia, o homem logo após não quis mais saber do relacionamento. Disse que não queria mais nada e que iria seguir a sua vida. Fez diferente de muitos homens que infelizmente nós acostumamos ver por aí. Muitas das vezes, muitos homens acabam matando os amantes ou até mesmo matando a própria mulher. Mas nesse caso não. Ele acabou pedindo a separação, disse que não quer mais nada com a mulher. Se ela quiser ficar com o personal trainer, que seja feita à vontade dela.